Olá, está no ar mais uma edição do Bauru em Debate, uma parceria entre a TV Unesp e a TV e Rádio Câmara, que abre um espaço privilegiado para discutirmos juntos os desafios de Bauru. A cada programa, recebemos especialistas e representantes do poder público para apontarmos as possíveis causas e também as soluções para os problemas da cidade. Hoje a gente fala dos atrasos na obra da estação de tratamento de esgoto Vargem Limpa. Para ajudar na condução do programa hoje, está aqui com a gente o jornalista Vinícius Lousada, assessor de imprensa da Câmara Municipal. Vinícius, mais uma vez, obrigado pela sua presença. Olá, Júlio, eu que agradeço. E para falar dos problemas relacionados às estações de tratamento de esgoto em Bauru, recebemos dois representantes do DAE, o Departamento de Água e Esgoto aqui da cidade. O presidente Eliseu Areco. Eliseu, obrigado pela sua presença. Muito agradecido. E também o engenheiro Wellington Lopes da Silva, que é fiscal da ET Vargem Limpa. Wellington, obrigado por aceitar nosso convite. Tudo bem, eu que agradeço. E antes de a gente iniciar a discussão, vale a pena fazer um breve histórico da estação de tratamento de esgoto Vargem Limpa, uma das maiores obras públicas da história de Bauru. Quando estiver finalizada, ela deve tratar 95% do esgoto produzido na cidade. O custo da ET já está na casa dos 145 milhões de reais. O projeto começou a ser elaborado em 2010. A obra foi licitada em 2014. A construção começou em abril de 2015 e a previsão era concluir os trabalhos em outubro de 2016. Portanto, já são 3 anos de atraso, provocados por problemas em projetos de engenharia e por aditivos pedidos pela construtora vencedora da licitação, a Com Engenharia. Vamos ouvir o que o representante da empresa, o gerente Michael Ribeiro, falou sobre o assunto em audiência pública realizada no último dia 10 de setembro. Nessa oportunidade que a gente teve hoje na audiência pública, isso ficou bem claro ao longo dos anos, desde o início da nossa contratação, o impacto que teve essa falta de engenharia com relação ao pleno andamento das atividades. Então eu consegui demonstrar hoje graficamente como que foi oscilando essa questão de todo o nosso efetivo durante os anos, aonde que impactou essa falta de engenharia, que foi decrescendo esse contingente de pessoas que poderiam, que tinham frentes liberadas para trabalhar na obra da ETR Vargem Limpa. Hoje acredito que deve faltar em torno de 380, 390 projetos executivos. Se a entrega desses projetos, por alguma razão, atrasar, o tempo de término da obra também será modificado. Exato, por isso ele é chamado de caminho crítico. A gente entende que durante essas atividades que estão sendo executadas, a gente seja municiado de todo o material de engenharia que é preciso para terminar a obra. Caso haja atrasos, tudo é lógico que acaba flexibilizando esses prazos. Se nenhum incidente, eu digo de natureza de engenharia ou de intempéries acontecer, qual é a previsão na situação atual para o término da obra de estação? A gente trabalha com prazos de atividades, então o prazo total que nós necessitamos para concluir o empreendimento é de 18 meses. Eliseu, a gente viu o Michael aí da Com Engenharia falando que na avaliação dele faltam ainda muitos projetos, né, na casa de 380 projetos de engenharia, que segundo ele são essenciais para o término da obra. E ele fala que se todos esses projetos, né, estiverem de acordo, forem entregues, a obra dura ainda mais 18 meses. Portanto, então na avaliação dele, a obra não tem condições de ser entregue no governo Gazeta. Qual que é a sua visão sobre esse tema? A minha visão é que as falas não convergem para uma realidade muito clara, né? Quando a empresa diz que faltam 380 projetos, significa que em várias disciplinas de projeto deve faltar um montante de cada. Falta projetos de estrutura metálica, estruturas de concreto. Não, ele pode ter faltado 380 informações, solicitações, mas projetos não. Projeto não é uma peça gráfica que você apresenta. Projeto vou fazer o projeto de uma casa. Então ele contempla uma série de tarefas. Agora veja, a todo momento em que a construtora ela é provocada em apontar essas necessidades, quais são as faltas? O que é que acontece em cada frente de serviço? São 10 frentes de serviço.
qual é a dúvida nessa frente ou nesse quesito. Ela não aponta precisamente quais são as necessidades. Ela diz assim, falta 5, 10, 130, então não existe um equilíbrio pontual de qual é a necessidade. Você deixou bem claro durante toda a audiência que a meta do governo Gazeta é entregar essa obra até o fim de 2020. Nessa divergência com a ACOM, você ainda acredita que isso é possível? Eu acredito que essa obra é possível de entregar, sim. Nós estamos com um caminho crítico desenhado. Nós temos dificuldades realmente em leitura de projetos, em interpretações de atividades que relacionam o projeto com a obra. O município e o DAE vêm lidando com isso desde o início da obra e nós estamos trabalhando para sanar essas dúvidas. Mas eu tenho a certeza de que o caminho crítico desenhado, que é exatamente onde nós estamos trabalhando, na liberação de estacas para que sejam construídos o ASBES, o engenheiro Edson pode detalhar isso com mais precisão, nós atingiremos aí a conclusão da obra. Eliseu, essa obra foi marcada desde o início por relações bastante conflitantes entre o poder público e as empresas envolvidas, inicialmente com a projetista, mas também com a construtora. E essa fala foi gravada na audiência pública, depois da audiência pública, onde houve esse apontamento de 390 pontos que precisariam ser esclarecidos de acordo com a empresa. Parece que uma semana depois, a empresa foi questionada para apontar e apontou, você até citou esse número, de 130. Houve essa redução de 390 para 130, de acordo, inclusive, com a empresa construtora. Ela aponta em um item 130, mas ela não diz quais são as 130 dúvidas que ela tem. Ela só diz, no quesito A, no ponto A de produção de obras, nós temos 130 dúvidas, mas não diz quais são as dúvidas. Olha, eu tenho dúvidas de situações estruturais, A ou B. Temos dúvidas da questão de elétrica ou de manta, então ela não pontua qual é a dúvida. Então, isso é um relatório que, no mínimo, é insatisfatório para o DAE ou para a Secretaria de Obras fazer a gestão. Se você tem dúvida de um assunto, você precisa apontar tecnicamente, até porque nós, é como se nós não tivéssemos uma equipe de engenharia à disposição, e nós temos. O DAE mantém lá uma sala montada somente para tirar essas dúvidas, com atividades. Nós temos computadores, documentos. É lá o lugar de tirar dúvidas, né? E na obra. Então nós temos engenheiro de obras, engenheiro que planeja a obra, engenheiro orçamentista. Então nós temos situações, sim, que possam atender. Mas se você trouxer as dúvidas que você tem. Então eu acho muito confortável a construtora dizer que tem dúvidas, mas não dizer o que é, e o prazo vai se passando, né? Se é confortável, há também uma demonstração de que não há, pelo menos uma demonstração indireta, de que não há um interesse em ajudar a resolver. Lá atrás, logo no começo, a empresa, com um mês de obra, pediu 11 milhões de aditivos, depois esse valor foi revisto, caiu para menos de 2. E há uma corrente aí na classe política, e mesmo técnica, no início do governo Gazeta, um comitê gestora chegou a apontar a necessidade de tomar essa medida de se romper o contrato com a construtora, rever tudo que precisa rever no projeto, para depois retomar de forma mais objetiva. Isso ainda é cogitado? Perdeu o timing? Qual que é a avaliação de vocês? Quer falar sobre isso, Edu? Posso só fazer essa análise administrativa. No meu ponto de vista, nós não temos que encerrar esse relacionamento com a empresa neste momento, porque ainda não deu causa a esse assunto. Nos 150 dias que nós estamos trabalhando nessa tarefa, né, quando eu vim para o DAE, nós conseguimos resgatar o relacionamento com a empresa projetista, que de fato estava afastado, a engenharia solicitava informações, demorava, tem uma distância de comunicação de aproximadamente 700 dias de um e-mail para outro. Agora não, nós conseguimos ajustar esse tempo. Tudo que a gente pergunta, a projetista pede um prazo, respeita o prazo, então nós estamos sendo atendidos nas solicitações feitas entre as dúvidas que a construtora tem em relação ao projeto e com a projetista. Estamos sendo atendidos. Não vejo um momento de rescisão contratual, porque existem tarefas sendo cumpridas. A construtora, também nesses 150 dias, demonstrou uma capacidade de assumir obras. Nós demos frente de serviço, algumas frentes de serviço, por iniciativa própria, ela conseguiu resolver. Então, numa obra como essa, é fundamental que a gente tenha realmente uma assessoria técnica
que todo mundo chama de assessoria técnica de obra, que é a TO, ou seja, e gerenciamento. É fundamental que a gente tenha isso, porque as dúvidas de uma obra como essa acontecem todo dia. É o cotidiano dela que gera a obra. Veja, qualquer obra de metrô, de grandes obras de infraestrutura, elas têm um nível de informação de projeto que é sequencial. É, o projeto não é um pacote de documentos que você entrega e por si só, lendo, você consegue executar. Não, vão acontecendo tarefas, o processo, ele é tido como um, o projeto é tido como um processo. Ele tem começo, meio, fim, acontece a obra e ele é retroalimentado a todo momento. Né? Então nós temos que ler o projeto como um processo. E a construtora lê o projeto como uma peça gráfica. E ela não acontece desse jeito. Só antes do Wellington entrar aí no, na discussão, vale a pena deixar claro para quem nos assiste que a Coengenharia foi convidada para participar aqui do debate hoje, mas a empresa optou por não enviar nenhum representante. E aí, Wellington, como que você vê todo esse imbróglio? Voltando um pouco à questão de projetos, né, essa obra ela foi licitada, quando a Intep entregou o DAIS projeto, foram 500 projetos, né, 500 pranchas de desenhos que configurava todo o complexo da ED. Para mim não é razoável, ainda falta de 500, ainda faltar mais 380. Né, um número que foi assim, jogado à mídia, para a população, mas que não reflete a realidade da obra. É claro que um projeto de 2010, estamos em 2019, há complementações, né, depois que a Arcas assumiu a ETEP, que ela viu que como uma melhoria de projeto, né, não como um erro ou falha, uma melhoria, um sistema que era projetado de uma tal forma, que né, os novos técnicos da empresa acharam melhor revisar aquele projeto. Mas, no meu ver, no meu ponto de vista, de 500 projetos mais 380, é um número que para mim não é razoável. Tanto que, depois da audiência, nós fizemos uma notificação à empresa para que ela detalhasse esse número para a gente de forma satisfatória. Ela entregou ontem um resumo que para nós não serviu para nada. Né? Não detalhou como a Arcades, quando ela entrega um determinado documento, ela detalha. E, ó, é tratamento da fase sólida, tal desenho refere-se à ligação do bloco A com o bloco B. Eu, como engenheiro e como residente de obra, é essa necessidade que eu tenho, que a consultora me forneça. Ó, se ela está me falando que existe um número que falta 380, me mostre onde é que está para a gente levar essa pendência à projetista para ela que nos dê a solução. Né? Então está nesse suspenso, vamos dizer ainda. Né? E todos esses problemas, Wellington, para você, né, tanto pedidos de aditivos, alegação de faltas de projetos de engenharia, para você tudo isso, a base está lá no começo, ou seja, um projeto executivo, de repente, mal elaborado, faltou alguma revisão ali no início da obra. Toda e qualquer obra de engenharia, né, existe aquilo que nós chamamos de previsível ou o imprevisível ou previsível de consequência incalculável. Ou seja, somente depois, durante a execução da obra, que nós vemos que há necessidade de uma correção de rumo, né, para que possa o objeto ser construído. Vou te dar um exemplo, terraplanagem. Terraplanagem, você tem, antes de começar a obra, nós tínhamos uma floresta lá dentro, que nós tínhamos que fazer um desmatamento para começar as movimentações de terra. Né? A projetista fez um detalhamento de corte, de aterro. Só que quando chegamos lá e começamos a escavar, demos de cara com um solo mole, um solo mais com raiz. Então tivemos um aditivo desse serviço para que ele pudesse ser executado. Isso em qualquer obra de engenharia ela é palpável, ele é real. Né? É claro que também existem algumas deficiências, né, que elas devem ser corrigidas durante a execução do objeto. Mas eu não posso te afirmar, houve falha, até porque eu não tenho conhecimento técnico para falar isso foi eu, foi o acerto. Seria um terceiro na discussão para aí, é verdade. A projetista errou tal ponto, ou a construtora errou em tal ponto, ou a prefeitura ou o DAE errou em tal ponto. Né? Nós, como técnicos, a gente tem que pegar um objeto, uma planta, uma peça gráfica e executar aquilo. De forma, desde que eu tenha segurança de engenharia. Né? Isso é primordial para nós aqui. Essa discussão em torno de erro ou não de projeto remonta desde o início da obra e até antes, né, Wellington? No processo licitatório ainda, a própria Coengenharia fez alguns apontamentos. Sim. E chegaram, inclusive, a conhecimento do então prefeito Rodrigo Agostinho, que optou por prosseguir o encaminhamento do certame e depois da obra. Logo em seguida, nos primeiros meses de obra, o secretário de obras, então, o Sidney Rodrigues, que agora voltou a ser secretário de obras, apontou, aí eu não vou nem entrar no ponto técnico, mas do simbolismo político disso, disse publicamente que havia erro de projeto e gerou uma divergência gigante
com a diretora de planejamento do DAE na época. Uhum. Demorou para se tomar alguma posição de falar, olha, vamos lá, tem problemas, porque se é erro, se é complemento, eu não sei, mas problema que precisava resolver, sim, objetivamente tem. Foi se empurrando muito isso? Vocês conseguem fazer já essa avaliação? Ou isso vai ter que ser depois que acabar a obra, essa avaliação? No começo da obra, né, a gente estava com um distanciamento muito grande da projetista. Então, tudo que a construtora falava, né, e a gente não tinha uma resposta da projetista, gerava essa dúvida na cabeça de todo mundo. Né? Ó, será que é eu, será que não é eu? A partir do momento que desde 2016, final de 2016, 2017, que a projetista, né, ela assumiu e começou a dar o retorno das nossas pendências técnicas, parece que foi arrefecendo toda essa questão de erro, não é erro. Né? O problema no começo foi o distanciamento, porque teve questões que nós fizemos à projetista que ela demorou 700 dias para nos dar a resposta. A CON, quando ela começou a obra, isso eu lembro de que eu estava acompanhando, não, vamos mudar o estaqueamento lá de estaca pré-moldada porque vai quebrar a estaca. Nossa, foi uma briga com a projetista para ela me dar um relatório, não sigo o meu projeto. Em 1.300 estacas que nós fizemos de pré-moldar as novas, 3 quebraram, que é um número assim, pô, em 1.300 o universo é irrisório, vamos dizer assim. Então, isso não é só a CON, qualquer empresa que ganha uma licitação pública, ela vai querer forçar uma alteração de projeto, né? Ela vai sempre questionar, só que ela não questiona antes da licitação, ela questiona sempre depois, né? O momento de se questionar qualquer dúvida de projeto é antes, não é depois. Depois que ela assumiu, ela comprou aquele projeto, ela tem que executar, né? Mas aí, não isentando a CON engenharia de responsabilidade, porque ela decidiu permanecer no processo, ela apontou algumas coisas durante a licitação. Ela apontou, mas não nesse mérito do que ela está falando. Ela apontou o quê? BDI, será que eu podia mudar o BDI? O canteiro de obras, se eu podia mudar? Então, o grosso mesmo da questão, ela não apontou. Ela apontou umas situações periféricas da obra, vamos dizer. Bauru em Debate vai para um rápido intervalo e, na sequência, a gente volta a falar dos desafios para a conclusão da ETE Vargem Limpa e também da repercussão do tema na Câmara Municipal. Até já! Bauru em Debate está de volta e hoje a gente fala sobre o atraso nas obras da Estação de Tratamento de Esgoto Vargem Limpa. Com a gente aqui no estúdio, dois representantes do DAE, o presidente Eliseu Areco e o engenheiro Ellington Lopes da Silva. A audiência pública realizada no dia 10 de setembro foi conduzida pelo vereador Manuel Lozila, presidente da Comissão de Obras e Serviços Públicos na Câmara. Na sessão da Câmara pós-audiência, o assunto repercutiu bastante na tribuna. Vamos acompanhar primeiro o que o vereador Benedito Meira falou sobre a necessidade de contratação de uma ATO, a Assessoria Técnica de Obras. Tem uma outra possibilidade que é a ATO, que é a Assessoria Técnica de Obra, que é uma ligação entre a empresa que apresentou o projeto executivo, né, e a empresa que vai executar o projeto. Então, quando eu tenho divergências técnicas daquela que executa, daquela com quem fez o projeto executivo, a ATO, que é a Assessoria Técnica de Obras, ela vem para dirimir esses conflitos, ou seja, você resolve o conflito. Hoje nós não temos a presença da ATO, e numa obra complexa como essa, a ATO ela é fundamental e imprescindível. Ellington, a gente viu o Coronel Meira aí falando da necessidade da ATO. Para você que está acompanhando a obra desde o início, você realmente acredita que é necessário ter essa ATO? E qual seria o papel dela para quem assim, não entende do termo especificamente? O que é a ATO? Né? É um acompanhamento técnico de obra. Né? Toda aquela dúvida durante a execução da obra que a construtora tem, né? ela é suportada por essa equipe de engenheiros, na verdade, que são projetistas que dão a solução para um determinado ponto da obra. Vou te dar um exemplo, destaca novamente. Eu estou cravando uma estaca pré-moldada, né? Ela tem lá vai dando uns golpes no solo e de repente essa estaca ela quebra. Né? Isso não é uma falha de projeto. O projetista ele não tinha como prever essa quebra de uma estaca. É isso onde que entra a ATO, com a sua equipe de engenharia. Ela vem, ela redimensiona essa estaca de fundação, redimensiona o bloco de fundação e a construtora tem prosseguimento na atividade dela. Em toda grande obra de engenharia, ela deve ter esse acompanhamento junto, ao mesmo tempo que a execução da obra. Eu não posso
lacunas de projeto e parar uma determinada atividade porque eu não tenho quem faça aquele projeto, né? E desde 2016 nós tínhamos uma gerenciadora à época, né? Que ela dava esse suporte técnico à obra e depois que o contrato foi encerrado, nós ficamos aí, ainda estamos licitando pelo DAE uma nova gerenciadora que vai meio que abarcar tudo isso para que dê a continuidade à obra. Mas sim, é necessário, qualquer obra de engenharia, ela tem que ter um apoio técnico, né? Ela ajuda a ganhar tempo ali ela na obra. Ela ganha tempo, porque você não para, você não tem interrupção do serviço, né? Ela apareceu o problema, ela vem com a sua equipe de engenharia. Eu estou falando de estrutura, mas pode ser em qualquer área, de elétrica, de hidromecânica, de automação. Isso é o suporte que ela dá para você no canteiro de obras, né? Mas tem duas outras perguntas que são importantes. A primeira é, por que a obra não teve ATO? Porque na audiência pública foi dito que, apesar de ter havido a contratação de uma gerenciadora, ela fiscalizava e acompanhava a obra, mas não prestava efetivamente esse serviço de complementação de projeto, de sanar dúvidas, que nunca foi efetivamente prestado esse tipo de serviço que a ATO prestaria. E a segunda pergunta é, quando a ATO vai ser contratada? O que falta e qual a previsão para que isso aconteça? Primeiramente, na gerenciadora, ela fez, sim, vários projetos, né, de acompanhamento técnico. Esse exemplo da estaca mesmo que quebrou foi um engenheiro da gerenciadora que fez o projeto para nós, né? A drenagem subestrutural que nós vamos ter, que nós fizemos agora, aditivo de 7 milhões e 900 mil, também foi elaborado pela gerenciadora à época, né? Então, ela dava um suporte técnico de engenharia. Agora, e a segunda parte demorou porque formar um termo de referência da nova contratação da gerenciadora. Teve impugnação no Tribunal de Contas, então teve uma série de intercorrências, né, que teve essa demora na contratação, mas ela está ainda está caminhando dentro do DAE para que nós possamos, acho que até o final do ano, soltar essa licitação na praça. Né? Isso certo. Significa, Eliseu, até o final do ano, então, que a obra vai continuar nesse ritmo um pouco mais lento enquanto essa ATO não tiver em funcionamento, não tiver em vigor? Nós temos atividades já suportadas pela Arcades, que dá informalmente, nos dá essa assessoria. Ela tem um plano colaborativo com o DAE, ela está trabalhando no planejamento estratégico da obra, ou seja, entendendo quais são as etapas daqui até o final da obra, e entre uma atividade e outra, uma pergunta ou outra, ela dá essa assessoria. Já fez em várias questões, como base do soprador, casa do soprador, na própria questão das estacas, né, dos UASBs. Então, ela está fazendo informalmente, mas está orientando. É nesse momento. Até o fim do ano, provavelmente, sim, a gente tem esse termo de referência pronto. Não é fácil fazer um termo de referência. Nós tivemos um apontamento no Tribunal de Contas em 2018, sobre a questão do gerenciamento e ATO, isso estava sendo sanado. No momento em que isso estava sendo sanado, o município contratou uma outra empresa, que foi a FIPAI. A FIPAI não atendeu os requisitos que eram necessários após a contratação para atendimento ao município, e o Tribunal de Contas aponta que a gente deveria encerrar as duas procedimentos licitatórios. Tanto o que havia sido conduzido primeiramente para a contratação de ATO gerenciamento, quanto a FIPAI, e é o que foi feito pelo município. Então veja, os entraves administrativos são grandes também. Então, e os prazos que para a gente é hoje, passam a ser trabalhados com 6 meses, a posterior da sua necessidade. Então a dificuldade da gestão pública é justamente essa. Não é só pela vontade, a legalidade é o princípio de tudo, e isso tem prazos para serem cumpridos, né? As questões de certame de licitatórios, de procedimentos licitatórios, demandam envolvimentos maiores do que você pode prever. A gente está com a expectativa de lançar esse edital dentro de 60 dias, no entanto, a gente tem que contar que pode ter uma impugnação ou outros atos que interfiram nessa nova contratação. Você chegou a falar durante a audiência da possibilidade da Caixa fazer esse papel, mas também seria via contratação. Via contratação, mas a Caixa, há 2 meses atrás, sinalizou que provavelmente ela teria essa modulação, esse projeto de contratação, que seria por dispensa de licitação, por se tratar de órgão público, tratando com órgão público, mas nós não tivemos uma resposta formal da desistência ou aceite dessa contratação. Nós ainda estamos esperançosos que isso aconteça, e se isso acontecer, em torno de 40 dias, nós estamos com essa atividade já pronta, em canteiro de obra.
Falando em canteiro de obras, Ellington, para você, qual que é o maior desafio ou os maiores desafios hoje ali durante a construção? Qual que é o grande gargalo ali que, de repente, está impedindo que outras etapas sejam realizadas durante a obra? Hoje nós estamos dando início, né, reinício de obra na parte dos reatores anaeróbicos, né? Se vocês forem à obra hoje, fizer uma imagem lá, nós temos o quê? Um lençol freático muito aflorado, né? Então, qual que é a nossa dificuldade dentro dessa obra? É rebaixar esse lençol freático, tirar aquela água de lá, para que a construtora tenha condições de trabalho e poder fazer o estaqueamento dos tanques e começar a subir paredes, né? Essa, como é o gerente da Confluor, que é o caminho crítico, é a mesma, né? O tratamento biológico do sistema, né? É onde fica 70% da carga orgânica do esgoto, ela é retirada já ali já nos reatores anaeróbicos e tanques de aeração. Hoje, a nossa maior dificuldade é isso, né? Refazer esse rebaixamento, é o que já tem projeto, que a gente vai executar, é o aditivo que já foi aprovado. E tem as unidades periféricas, que a gente já fez as demais frentes de serviço, que são estruturas de concreto armado, ela já está bem avançada, né? Já fizemos 72% das estruturas de concreto. Então, o restante que falta são os reatores anaeróbicos, né? Depois vem a parte de pavimentação, de paisagismo, de montagem eletromecânica dos equipamentos, que é uma parte também que demanda um serviço muito específico e de especialidades muito... com conhecimento técnico bastante avançado, né, o equipamento, a ET tem que apertar um botão, ela tem que funcionar, né? Eu não posso ter alguma deficiência de um determinado equipamento que ele chegou, ele instalou, mas eu não consigo ligar por alguma intercorrência, né? Então hoje nossa maior dificuldade é essa, de fazer os reatores, né, fazer as estacas, os rebaixamentos do lençol e a estrutura de concreto armado, né? Essa questão dos lençóis, custou um aditivo de 7 milhões. Sim. Demorou bastante tempo para ser sanada essa dúvida, né? Esse foi um dos pontos que dava para ter sido previsto pelo projeto ou não? Era só na execução da obra que dava para identificar o problema? Ele foi previsto, tanto que ele está projetado, né? Só que é um projeto que ele foi feito em 2010, com uma sondagem que foi feita numa época de seca, que é de julho de meio do ano, que você tem um período de estiagem com um lençol mais rebaixado. Quando nós começamos a executar os reatores e os tanques de geração, nós previmos que nossa, essa água aqui ela está aflorada demais, né? O que foi projetado não vai dar conta de dar essa vazão. Se vocês verem o projeto, nós temos lá, não temos uma laje de concreto embaixo, uma manta, né? Então esse lençol ele não pode dar subpressão nessa, de baixo para cima e formar aqui umas bolhas de ar ali dentro. Então nós tivemos que melhorar. Não estou falando que teve um erro, estou falando de melhoria do projeto que foi projetado em 2010 pela ETEP. Nós fizemos o quê? Uma drenagem de espinha de peixe, similar ao que é feito em campos de futebol, né? Para poder drenar essa água do lençol, para que ele não tenha mais essa variação de nível, né? Que possa prejudicar a ETEP quando ela estiver em operação, né? A gente vai ver agora mais uma repercussão da audiência pública. Desta vez, o vereador José Roberto Segala, presidente da Câmara de Bauru, critica a falta de um cronograma claro para o término das obras. O DAE apresentou as informações para leigos. E não tem só leigos aqui, não é? Eu tive a oportunidade de mostrar que aquilo que o DAE estava apresentando como cronograma nunca foi um cronograma na vida. Dizer o percentual de cada etapa não é um cronograma. Um cronograma apresenta o que vai ser feito ao longo do tempo, com cada coisa estabelecida no sentido de quando começa, quando termina, o que depende do quê, para poder a gente ficar concentrado naquilo que se chama tecnicamente de caminho crítico. Quando você tem 20 etapas num serviço, as 20 etapas não são preocupantes. 4 ou 5 delas, sim, porque uma está amarrada na outra. Outras são feitas em paralelo. As que são feitas em paralelo não causam problema quando atrasam. Causa problema essas que são feitas em continuidade. Se uma atrasa, atrasa a próxima, que atrasará a seguinte, e assim por diante, atrasando a obra. E o DAE não apresentou um cronograma nesse sentido e nem a Com Engenharia apresentou. Eliseu, ouvindo o vereador Segala falar, o que você tem a dizer sobre essa questão do cronograma, que é, de repente, o que o munícipe está querendo saber também, né? Quando realmente as obras retomam num nível mais acelerado e quando elas terminam? A colocação do vereador é própria. Eu fui aluno do professor Segala. Fiz a mesma disciplina que ele aponta, que deu, eu fiz o curso de, né, com ele, e sei o que é um cronograma de obra. No entanto,
A Câmara, ela exige um cronograma de obra quando ele ainda não é capaz de ser apresentado. O que nós apresentamos foi, sim, a capacidade de se planejar uma obra dentro de dias, no entendimento. E ela foi, e a imagem que o DAE apresentou foi didática, justamente porque é a quem a gente pretende atingir, são as informações à população, de forma didática, quanto tempo demora. O que a Câmara precisa é de um cronograma de obra. A própria construtora define que não consegue apresentar cronograma. Aliás, quem define o cronograma de obras é a construtora. É uma das disciplinas apresentadas e solicitadas na licitação. Você apresenta o orçamento, você apresenta os documentos e você apresenta o cronograma de obra. Ou seja, a construtora, com toda a estrutura dela, não consegue desenhar um cronograma e aí remete às perguntas. Eu tenho dúvidas em quais frentes. E aí ele não consegue, a construtora, dizer quais são as dúvidas nessas frentes para desenhar o cronograma como um todo. E o que é que o DAE está fazendo? Justamente isso, trazendo a projetista de volta a participar do certame, da conversa toda. Nós trazemos a construtora para tirar essas dúvidas, tanto é que nós estamos lá hoje com 4 frentes de obra. Duas de iniciativa da própria construtora e duas de iniciativa que o próprio DAE e a Secretaria de Obras estão impulsionando. Entre elas, a execução de pequenas bases, muito simples em termos de produção de obra, coisa muito simplificada para se colocar bombas, e mais as estacas nos UASBs e no tanque de aeração. Portanto, a gente só vai conseguir ter um desenho total final da obra quando nós tivermos um planejamento estratégico da obra, apontando quais são as atividades que vão acontecer, a construtora trazendo e apontando o que definitivamente ela tem de dúvida para que a gente possa sanar, e a ATO, então, dizendo, olha, isso vai por esse caminho ou outro. Seria totalmente prematuro e imaturo dizer, olha, a obra acaba agora, sendo que nós não temos todo o desenho. Mas aí a pergunta é assim, mas vocês não pretendem terminar até o fim do mandato? Sim, é óbvio, porque com os elementos que a gente tem e as expectativas administrativas que a gente vem trabalhando, é provável que a gente consiga sim, porque nós só temos 30% de obra civil a ser concluída e nós temos aproximadamente 50%, Wellington, de equipamentos? Por aí. De equipamentos, ou seja, obra civil concluída, iniciamos a fase de montagem. Teoricamente, são linhas de produção mais rápidas para serem atingidas. Eliseu, você falou sobre as estacas. Esse foi um dos pontos discutidos logo também no início da obra. Foi anunciado na audiência que a Arcades conseguiu apontar qual a solução que deve ser dada de engenharia ali, que é o 2 metros a mais, né, do estaqueamento, eram 9, agora vão ser 11, é isso? As estacas de 41 centímetros eram de 12, foi para 14, e as estacas de 25 eram de 11, foram para 12. Certo. Os apontamentos não são da Arcades, são de um profissional, Dr. Decur, que aponta a necessidade e a Arcades valida essa informação. Legal. E aí está prevista para essa frente de obra ser retomada agora em outubro, né? É uma oportunidade de dar um fôlego para o canteiro de obras para aumentar ali a frente de serviço? A ordem de serviço já foi dada, se não me engano, há 10 dias. Eles já estão se mobilizando para que seja mobilizado, tem tarefas para se começar a fazer essas estacas. Nós estamos nesse prazo, eles estão atendendo, tá? E a expectativa é que no início de outubro a gente começa essas estacas. São aproximadamente 900 estacas. No caminho crítico, ou seja, nós já estamos trabalhando administrativamente, então, resolvendo em conjunto com essa frente de serviço as outras tarefas que vão na sua sequência. Em relação a custo, a obra foi licitada por 129 milhões, quase 130 milhões, e agora está estimada em 145 milhões por conta de aditivos. Essa questão das estacas, esses aditivos das estacas já estão contemplados nesses 15 milhões? São novos? Qual que é o valor? Tem previsão de mais aditivos aí pela frente? A obra em si ela foi licitada em 125. Mais 4 milhões é a pré-operação. Okay. Então vamos colocar números só de obra. Então a obra ela foi de 125 com mais 15 milhões, então em 140 hoje. Né? Okay. Essa nova revisão de estacas, ela vai ter sim aditivos, né, que a gente está trabalhando já para formatar esse aditivo, né? Mas agora a gente tem um número ainda. A gente está trabalhando, porque aí tem que mandar para a construtora, para que a construtora ela também dê
valide o preço, que é sempre o preço da licitação, né? Não tem preço novo, nada disso. As quantidades que vão aumentar, vão de 1 a 2 metros, né? Então, formatando esse valor, né, a gente dá o aditivo das estacas. E tem outros pedidos também, né, que já está em análise pela nossa equipe lá no DAE, para formalizar os termos aditivos, né? Para a gente encerrar a participação dos vereadores, vamos ver o que Manuel Lozila e Thelma Gobbi falam sobre a possibilidade de abrir uma CEI, Comissão Especial de Inquérito, para apurar as responsabilidades pelos atrasos da obra. Thelma comenta ainda sobre um receio que ela tem. Vamos acompanhar. Em relação à CEI, eu acho que no momento ela serviria e serve é para apurar responsabilidades. Por exemplo, quem deixou de contratar a TO? Em que momento? Por quê? Então, essas dúvidas nós certamente só conseguiremos esclarecer através de uma CEI, porque ninguém vai chegar aqui e falar, eu deixei de contratar a TO, eu sou responsável por isso. Então, quando a gente tem que apurar a responsabilidade, a gente tem que envolver uma CEI para efetivamente ser incisivo. Eu acho que chegou a hora. Eu, em particular, assinei lá atrás. Não dá mais para a gente vir nas reuniões com a empresa, com Arcades, que nunca vem. Simplesmente, um empurrando a situação para o outro. Nós precisamos saber, de fato, o que está acontecendo. A grande preocupação que eu tenho não é chegar aqui e dizer a culpa é de A, B, C, D ou E. A preocupação que eu tenho é o seguinte: será que esse dinheiro vai ficar disponível uma vida inteira para quem não consegue cumprir as suas tarefas? Eu tenho uma preocupação muito grande que se cesse o repasse dos recursos. Se com dinheiro a gente não faz, o que dirá sem? E nós precisamos resolver essa situação, porque enquanto nós estivermos em execução, nós temos aquela taxa que o Ministério Público não nos permite retirar da cobrança do munícipe. Então é mais um imposto. E isso é imposto mesmo, a imposição que nós colocamos aos munícipes de Bauru. Eliseu, para a gente começar então a responder essas perguntas dos vereadores, uma CEI neste momento, você acha que ajudaria a esclarecer algumas questões? Ou de repente não é o momento para se fazer algum tipo de apontamento, já que a obra caminha para o seu final? Eu acho que nós não temos condições de avaliar isso no momento. Eu acho que uma CEI, se for de interesse, é após obra. Quando esteja concluído, que a gente consiga detectar, então, com o percurso todo cumprido, dos projetos complementados ou reavaliados, aí a gente vai ter um saldo do que falta. Eu acho impossível agora apontar e também não teria produção nenhuma. Nós vamos dizer quem foi culpado ou não desse assunto, mas não conseguimos ter ação nenhuma, né? Então, acho que é importante a gente agora unir esforços para que a gente consiga tirar essas dúvidas de projeto que existem, de fato, em alguns pontos, que a gente consiga produzir o objeto contratado, que é o desejo da cidade, que é ter a obra, e depois, sim, aí estabelece-se o critério de avaliação de julgamento e que cada um se responsabilize por aquilo que fez. Eliseu, você já tinha comentado na audiência que defendia que essas apurações, responsabilidades, acontecessem depois. Quais pontos que você entende que são chave aí, que precisam ser apurados, que merecem a atenção de eventual apuração? Eu acho que a dúvida em relação ao projeto, ela é pertinente. Então, eu acho que esse é um ponto que poderia ser discutido. Agora, veja, vamos lembrar que o município, o DAE, a todo momento promoveu a ação de melhoria disso. O município sempre convocou a empresa projetista, ela se distanciou, mas o município fez a tarefa. A construtora perguntava se tinha dúvida, o município, com a sua engenharia, definia os momentos de produção e até contratou uma empresa gerenciadora para dar suporte. Aconteceu uma distância na questão de nova contratação de ATO, porque o Tribunal de Contas julgou que naquele momento aquele assunto não estava regular. Então existe um descompasso de tempo nisso. Eu acho que essa discussão de projeto é importante, mas é importante também discutir a responsabilidade da construtora, porque existem momentos em que a construtora pode atuar, como é o caso da base dos sopradores, a casa do soprador, que as interferências são mínimas. São coisas que são possíveis de você administrar dentro de uma obra, diferente de um lençol freático, que age sem você ter condição de resolver, sem uma equipe técnica. Então eu acho que, num primeiro momento, a releitura da questão do projeto e realmente a responsabilidade da construtora,
que poderia colaborar mais com o processo. Agora, lá na origem, quando o projeto executivo ficou pronto e foi entregue para o DAE aceitou. Isso foi utilizado, inclusive, pela projetista, pela sucessora da projetista, quando estava sendo questionado, quando havia aquele conflito que agora parece ter sido superado, né, sobre a responsabilidade dela. Diante da complexidade que vocês mesmos colocaram aqui ao longo do programa, de um projeto desse tamanho, o poder público, o DAE, com a sua estrutura, tinha condições de avalizar o recebimento desse projeto ou não? Tinha que ter sido procurado uma outra saída, contratado uma empresa para avaliar isso ou não? Como que é? Porque parece ser muito complexo mesmo, muito específico. Eu tenho uma avaliação pessoal, não como presidente do DAE, mas como arquiteto. Minha avaliação é o seguinte, a ETEP foi seguramente uma das maiores projetistas de saneamento básico dos últimos 20 anos no país. Seguramente ela tinha credibilidade. A empresa ETEP, ela participou de um processo de licitação de projeto. Ela não chegou lá, bateu na porta do município, o município aceitou. Não, existiam critérios para que ela tivesse sido aceita e ganhe a licitação. Então, portanto, no meu entendimento, dentro dos ritos da licitação de projeto, foi cumprido todas as etapas. E isso, o DAE, quando eu atuei, por exemplo, na Secretaria de Obras, eu tinha engenheiros na época que tinham absolutamente capacidade de equacionar qualquer problema. E então era desnecessário uma contratação externa. Pode ser que o DAE, naquele momento, tinha uma equipe de profissionais, e eu acredito que sim, que tinham capacidade de aceitar esse projeto. Tanto é que o DAE criou o termo de referência desse projeto. O DAE não contratou um projeto de engenharia para poder fazer a obra. O DAE contratou uma tecnologia para tratamento de esgoto. Esse viés precisa ficar muito claro. O DAE não contratou se ia ser uma estrutura em concreto, em terra, em manta. Não. Esse foi um caminho adotado pelo projeto. O projeto foi uma solução para tratamento de esgoto. Então, se a gente consultar hoje os profissionais que estão no DAE, eles vão dizer da tecnologia, da qualidade dessa tecnologia, o quanto vai atender a população. Existe uma nuance entre esse projeto de construção civil e o projeto da tecnologia de tratamento de esgoto. Isso é importante observar. Só rapidamente, Eliseu, antes da gente chamar o próximo bloco, para esclarecer uma das últimas dúvidas da vereadora Thelma em relação à possibilidade de perder as verbas da União. Isso de fato existe ou não cabe nesse momento? O DAE não tem um contrato formal com a Caixa. Quem tem um contrato formalizado na execução da obra é o DAE e o município. A gente acaba se envolvendo com o todo, né? Uma obra só, um objetivo só. E a Caixa sinalizou que nós estaríamos numa etapa de risco por conta da falta de medição. Isso foi sanado. Nós protocolamos agora, no final do mês de agosto, uma medição, aproximadamente R$500 mil, né? Por aí. Então, a obra, ela entra num ritmo de medição. Nós temos medições programadas para setembro, outubro e novembro. E nós temos uma medição programada até fevereiro, março do ano que vem, considerando o movimento só das estacas que estão sendo desenvolvidas, né, que vão ser executadas. Então, nós temos um cronograma de produção e de medição que afasta momentaneamente essa questão. No próximo bloco, a gente faz os últimos apontamentos relacionados ao atraso da ETE Vargem Limpa. A gente já volta. Estamos de volta com o último bloco do Bauru em Debate, que hoje fala da obra da ETE Vargem Limpa. Com a gente aqui no estúdio, dois representantes do DAE. O presidente Eliseu Areco e o engenheiro Ellington Lopes da Silva, que é fiscal da ETE. Bom, para a gente começar a fazer os últimos apontamentos, Ellington, eu queria começar com você. Se a obra realmente, de fato, for entregue o ano que vem, estamos falando de 2020, e o projeto começou a ser elaborado em 2010, portanto, vão ter se passado 10 anos. Dá para a gente falar que teremos uma estação de tratamento de esgoto moderna, com as tecnologias adequadas para o nosso atual momento? Sim. Sim, porque os equipamentos eletromecânicos que fazem parte do tratamento estão sendo adquiridos pela consultora, assim, os mais modernos possíveis, atendendo as especificações técnicas de projeto.
Há de se lembrar também que uma estação de tratamento, 70% dela é um tratamento biológico, né? São as bactérias que fazem a depuração da matéria orgânica presente no esgoto. E a eletromecânica, ela entra complementando esse tratamento, né? Sendo que os equipamentos que estão sendo entregues são os mais modernos e que estão sendo fabricados hoje. Agora, no final do mês, estamos recebendo um soprador centrífugo, né? Que injeta o ar dentro dos tanques de geração, que ele está vindo da China, né? Outros alguns vieram da Alemanha, então são os mais modernos que os equipamentos que tem hoje no mercado, que para poder dar o tratamento e com a eficácia que foi definida em projeto. Né? Você que está ali no dia a dia da obra, você acredita que a Coengenharia até agora, ela agiu, ela atuou na capacidade máxima que ela poderia atuar mesmo diante de todos esses problemas que ela vem apontando? Ela conseguiu fazer dentro da expectativa dela, ela conseguiu dar as condições de trabalho no canteiro de obras, né? Hoje, se você for na obra, né, todas as estruturas que foram feitas dentro da qualidade, né, uma boa qualidade de engenharia, né, seguindo todas as normas técnicas, né, então a capacidade dela de produção é dentro do que é possível, ela consegue executar. Só que a gente tem que ficar, nossa função como fiscais, né, é entrar em cima e cobrar dela a produção, né, senão ela não apertar cronograma, fazer compra de equipamento, instalar na época certa, né, toda uma fiscalização é feita em cima que ela possa executar o objeto da melhor forma possível. A estação de tratamento de esgoto é uma das partes muito importantes, mas uma parte do sistema do tratamento, né? Por exemplo, ao longo dos últimos anos foram instalados interceptores que tiraram ali, desviaram o esgoto do Rio Bauru. Existem outras obras acessórias que ainda estão pendentes para que o tratamento de esgoto se efetive quando a estação ficar pronta? Existem obras acessórias, como a energia elétrica, que é fundamental, daí vem fazendo essa tratativa já há 150 dias atrás. O DAE disparou algumas ações, nós precisamos pedir diretrizes à CPFL, ela é provocada, ela oferece informações da modalidade de energia que a gente tem que contratar e quais são os equipamentos que isso serão utilizados. No entanto, na licitação já é previsto uma atividade de suporte de abastecimento de elétrica que está embutido na licitação. Nós temos as obras de acesso, que são acessórias à ET. A gente consegue vai conseguir acessar a ET por uma estrada que fica paralela ao trilho da ferrovia. Isso tem que ser executado, ela já tem um desenho, ela já tem parte executada, alguns postes instalados, tem que melhorar esse acesso, e nós temos a transposição do esgoto que está sendo licitado agora. A gente executa essa obra entre o final de 2019 a meados de 2020 para receber o esgoto, então, que estão conectados pela cidade através dos interceptores e jogam até a ET. Essa é uma obra grande, né, Eliseu? De 3 a 4 milhões? Né? São 4 milhões de obras. Só essa. Esse é o conjunto de obra envolve aproximadamente 12 milhões a 13 milhões de reais. Essas três tarefas: elétrica, acesso e transposição de esgoto. E no bloco anterior, a vereadora Thelma Gobbi falou do fundo de tratamento de esgoto. Tem a possibilidade de que, ao final dessa obra, o FTE deixe de ser cobrado ou ele vai se transformar em uma nova taxa para garantir o funcionamento da estação? Tem alguma coisa já prevista nesse sentido? Eu acho que isso, a tratativa vai passar pelo Ministério Público seguramente. No meu entendimento, esse fundo deve ficar sendo suportado pela população até um período mínimo, isso é entendimento meu pessoal, de 5 anos, que são as atividades de... A ET custa aproximadamente 20 milhões por mês para operar, ela vai custar. Então nós temos que ter fôlego para isso, para poder fazer então um novo planejamento de como o DAE vai suportar isso. Nós temos que entender que o planejamento de uma administração pública, ela tem vínculo de 4 anos, você planeja isso para 4 anos. Então é isso que eu entendo, ela deve suportar uns 5 anos de atividade e no exercício após esse período, o DAE, então, assumiria com as condições financeiras dele. Hoje, qual é o valor, Eliseu, que existe no fundo? 170 milhões, aproximadamente. E esse valor, ele tem sido usado já para alguma coisa, de repente para manutenção das outras duas ETs, ou ele é especificamente para a ET Vargem Limpa? Não, ele é para tratamento de esgoto, com foco na ET Vargem Limpa, mas ele tem várias nuances.
ele tem a possibilidade de compra de equipamentos que já foram feitas para poder fazer os interceptores, dar manutenção nos interceptores. Esse é um viés. A gente suporta a obra, o fundo de tratamento de esgoto suporta equipamentos que a Caixa Econômica Federal ainda não fez a sua avaliação. Então, significa didaticamente que o DAE paga ao município, o município paga esses equipamentos, depois esse dinheiro retorna ao fundo. Então o fundo é fundamental para que a gente tenha condições de andar com essa obra. Se nós não tivéssemos um fundo com essa capacidade financeira, que isso é um benefício para a cidade tremendo, nós não conseguiríamos gerir a obra, em hipótese alguma. É importante lembrar também que tudo que custar, além dos 118 milhões que vem do governo federal, sai do fundo de tratamento de esgoto. E é a contrapartida do município. Certo. Inclusive o DAE está pedindo autorização, a prefeitura, né, está pedindo autorização para que o DAE utilize também os recursos do fundo de tratamento de esgoto para manutenção dos interceptores de esgoto? Nós solicitamos essa mudança, né, por conta da idade dos interceptores. Nós temos aí uma atividade de 20 anos de implantação de interceptores, já se passaram. Os interceptores sofrem com a ação da vegetação que cresce, que interfere diretamente no sistema de abastecimento, porque cresce uma árvore, a raiz infiltra nesses interceptores. Então nós pedimos para que usasse esse fundo para que criássemos então uma maneira de proteger com mais eficiência, afastando então a todo momento a possibilidade de se ter que parar, contratar em maquinário, botar homem para poder fazer uma manutenção em lugares onde a vegetação já se recompôs, por exemplo. Nós estamos falando aqui da parte financeira, né, Eliseu, do fundo, mas tem também numa outra audiência pública realizada no começo desse ano na Câmara Municipal, foi falado que o dinheiro que está investido para a realização da obra em bancos, ele tem gerado, né, tem rendido mais até do que o que já foi pago com aditivos. É mais ou menos isso mesmo? Quer dizer, se não fossem esses aditivos, então o valor que tem reservado para a obra seria até muito maior? É importante a gente desmistificar a questão do aditivo. O aditivo, ele é previsto em lei. Ele não pode ultrapassar o seu limite de previsibilidade. Mas ele é previsto em lei. Uma obra, ainda mais nesse vulto, é natural que aconteçam imprevistos. E o aditivo significa, não necessariamente o aditivo, ele é de valor a maior. Ele pode, inclusive, sofrer redução de valores, ele pode ser um aditivo de prazo. O aditivo é uma mudança de rumo contratual, é isso que é o aditivo. E é fato. Então, os investimentos, a modalidade de investimento que o fundo de tratamento é feito, ele supera, então, o que foi solicitado, por exemplo, de reequilíbrio financeiro. Inclusive, por conta do tempo, né, que se passa, porque além dos aditivos que são decorrentes do acréscimo de serviços ou de mudanças, tem também a adequação do preço pela correção do índice da construção, né? Cada 12 meses é um percentual a mais sobre o que resta pagar. O que resta pagar. Veja, é natural, nós temos um projeto, bem o Wellington frisou, de 2010, nós estamos em 2019, quase 20, os equipamentos que lá foram orçados e planejados não existem mais, né? Então essa correção é natural dentro desse processo como um todo. Wellington, para a gente encerrar até a sua participação, eu queria que você deixasse uma mensagem para quem está nos assistindo, você que ali é nossos olhos, né, o fiscal ali da ETE. O que você pode falar para o munícipe nesse momento? É acreditar na obra, porque ela vai sair, né? Nós precisamos tratar o esgoto da cidade. O interior, Bauru, acho que deve ser a única cidade interior que ela não trata o seu esgoto ainda, né? Estamos aí a reboque de outras cidades, que já trata o seu esgoto há muito tempo, né? Então, eu peço à população que acredite que a gente vai entregar essa obra, sim. Tá certo. Bom, Vinícius, mais uma vez, agradeço sua presença aqui com a gente hoje, suas contribuições. Eu que agradeço, Júlio. Obrigado, Wellington. Obrigado, Eliseu. Wellington, agradeço sua presença. Obrigado por ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço o convite de vocês. Muito obrigado. Presidente Eliseu Areco, mais uma vez, obrigado pela sua presença também. O DAE quem agradece. A gente está à disposição para o esclarecimento à população. O Bauru em Debate fica por aqui e você pode rever esta edição e outros programas no site e também nas redes sociais da TV Unesp e também da TV e Rádio Câmara. Até mais!